Oi, pessoal, tudo bem com vocês? No passo a passo de hoje, nós vamos aprender a fazer uma peça super fácil de fazer. E aproveitando o Dia dos Professores, eu vou usar essa estampa aqui, maravilhosa, que é lá do Ateliê As Beltranas. Tem cupom de desconto para vocês, vai aparecer agora na telinha e também eu vou deixar na descrição. E antes de começar esse passo a passo, eu já vou pedindo para vocês, não esqueçam de curtir, comentar e compartilhar os vídeos aqui do canal. E se você ainda não é inscrito, se inscrevam também. Agora deixa de enrolação e vamos para o nosso passo a passo. Pessoal, e como eu disse para vocês, eu vou usar esse tecido lindo, maravilhoso, com tema aqui do Dia dos Professores. Tem várias frases aqui, várias escritas, maçãzinha, corujinha, tá super divertido essas estampas. E aqui nós temos seis unidades, tá? Eu vou fazer duas com o fundo preto e quatro com o fundo rosa. Agora vamos para medidas que tá fácil demais. Deixa eu já separar o meu aqui. Pessoal, aqui eu já cortei a medida de 25, deixa eu ver aqui, peraí. 25, deixa eu ver se é aqui, ó. 27 por 25, tá vendo? Ó, 25 por 27. Aqui onde tem 25 centímetros é onde nós vamos costurar o nosso zíper, certo? O meu zíper, ele tem a medida de 31 centímetros, tá? 31 centímetros, ó. Ele vai dar certinho e vai ter uma sobrinha aqui nas laterais. E para cada estojo, eu separei um cursor também. Quando vocês forem fazer assim, com muitas quantidades, né? Muitas quantidades, é bom vocês deixarem tudo certinho, tudo já cortado, que aí facilita bastante a montagem. Aqui, pessoal, na parte onde tem, ó, 27 por 25, que é o tecido principal, o tecido externo, eu cortei também uma vez na manta R1. Então, eu fiz o seguinte, eu cortei o meu tecido maior, cortei a minha manta R1 maior, fui lá no ferro, grudei o tecido aqui na manta R1, na parte onde tem a colinha, e depois eu refilei com a medida de 27 por 25, certo? Na parte do forro, eu vou utilizar o bagum, que é impermeável. Eu prefiro para esses estojos serem impermeável na parte de dentro, que fica fácil de limpar, né? Então eu cortei na mesma medida, que é 27 por 25. Eu cortei assim, tipo, um pouquinho coisa maior, tipo um meio centímetro de cada lado maior. Pessoal, cortei também. Para cada estojo vai ter uma alcinha de lateral. Então aqui, como eu tô fazendo vários, eu cortei ele maior, vou costurar e depois eu corto ele no meio. Mas se você for fazer um estojo só, você vai cortar a medida de 25 por 7, porque depois nós vamos dobrar assim, ó, as bordinhas para dentro e fazer uma alcinha para colocar na lateral. Pessoal, aqui tem duas opções. Vocês podem fazer as seguintes dobrinhas, tá? Vocês podem dobrar assim, ó, 1 centímetro para dentro, aqui nas duas laterais, e depois a gente vira assim, ó, para fazer a alcinha, né? Assim, ó, virar a alcinha, as dobrinhas para dentro, certo? Mas eu também posso fazer do seguinte jeito. A gente dobra assim, passa uma costura em todo o comprimento e desvira, que aí também vai dar certo. Pessoal, e aqui eu já estou fazendo isso, ó. Virei frente com frente dos tecidos, dobrei assim, ó, bordinha com bordinha, bem certinho, e passo a costura. Vamos seguir dessa forma. Já fiz a costura e agora eu vou desvirar. Pessoal, já fiz a costura e agora nós vamos desvirar. Para desvirar ele todo, eu faço assim, ó. Pego aqui a minha tesoura, encaixo ela aqui, ó. Eu não aperto, tá? Para não cortar o tecido, mas eu encaixo ela aqui, tá? E aí eu vou, ó, apoiando dessa forma e até o final. Ó, o tecido aqui. Assim. Essa costura aqui, ela vai ficar de lateral assim, ó. Ela vai ficar aqui. Eu vou passar lá também para desamassar. Pessoal, já fui lá no ferro e passei. Olha como ficou. Agora, nós vamos passar uma costura nas duas laterais, tá bom? Prontinho, pessoal. Já passei a costura, ó, nas duas laterais. Como eu tô fazendo com o tecido inteiro, eu já vou cortar aqui, ó. 25 centímetros para cada lado, né? Então, vai ser uma vez 25 centímetros para um estojo, tá bom? Aqui eu vou cortar porque eu tô fazendo em produção. Pessoal, então fica assim, uma vez o tecido principal estruturado na manta, uma vez aqui no bagulho, uma vez na alcinha que a gente vai colocar de lateral, um zíper, um cursor, certo? Agora nós vamos começar a montar esses estojos. Aqui na máquina, pessoal, o que que a gente já faz? Ó, aqui tem os dentinhos do nosso zíper e tem a parte de trás, certo? A parte de trás vai ficar para cima e a parte dos dentinhos vai ficar para a estampa. Aqui, essa medida aqui é onde tem 25 centímetros. Essa aqui é 27, né? Então, é aqui que a gente vai costurar o nosso zíper. O que que a gente faz, ó? Com ele já posicionado tudo direitinho, a gente já vira dessa forma, já coloca um clipezinho aqui desse lado. E aqui no outro lado, onde tem 25 centímetros também, a gente coloca aqui.
Tá? Eu tô detalhando, pessoal, porque às vezes tem iniciante aqui no canal, né? E ainda não tem esse manejo direitinho do zíper. Então, eu vou fazendo, vou falando os detalhes aqui, tá bom? Já posicionei. E agora, o que que a gente faz? Ó, vamos passar uma costura aqui nessa beiradinha para segurar o nosso zíper no tecido principal. Sim. Dou uma puxadinha aqui no zíper para ele não ficar enrugadinho ali na parte do meio. E agora aqui. Vou tirar para puxar ele. Prontinho. Com o zíper no lugar, agora a gente vem com a nossa parte do forro e vamos virar assim, ó, para baixo. Vou posicionar. Deixa eu só pegar uns clipezinhos maiores. Eu vou colocar dois clipezinhos aqui, bem certinho, que aqui não fica torto. Ó, coloca um desse lado, que tá na parte do zíper, e o outro aqui do outro lado, na parte do zíper também, certo? E agora, nós vamos passar uma costura bem rente aos dentinhos do nosso zíper, ó. O dentinho do zíper tá aqui, então a gente passa bem rente. Quem quiser trocar o calcador, pode trocar. Bem rente, pessoal. Não liguem para o barulho da minha rua. Tá demais hoje. Já passei aqui de um lado, agora do outro. Prontinho. Agora nós vamos desvirar, ó. Vamos desvirar esse aqui, essa peça. Puxar bem. Já ajeitei e agora nós vamos fazer aquela costurinha de pesponto que a gente faz a costura aqui. E é uma costura com um pontinho mais largo. Agora do outro lado. Já fizemos a costura de pesponto e agora eu vou passar uma costura aqui na lateral para segurar o forro e a parte principal. E esse excesso, pessoal, esse excesso aqui, ó, de manta, a gente vai tirar depois, tá bom? Vou passar do outro lado também. Ó, teve essa sobrinha aqui, mas eu pego a minha tesoura e já tiro aqui, ó, tá bom? Já cortei o excesso e ficou desse jeito aqui, pessoal, ó. Parte de dentro. Observem que a parte do bagum, a parte certa, está pro lado de fora, né? E aqui ficou desse jeito. Feita a costura dos pespontos, agora nós vamos dobrar dessa forma aqui. Deixa eu só ajustar aqui, que o bagum, ele é um pouquinho duro, né, gente? Então, a gente tem que ajustar bem certinho. Ó, vou arrumar aqui retinho, tá, pessoal? Bem assim. Ó, corto a pontinha. Aí, eu já venho com o meu cursor. Coloco aqui da parte de um lado, ajeito aqui os cantinhos e agora eu passo o cursor aqui. E tem que ficar retinho, tá? Ó, bem certinho. Aí eu vou desvirar essa peça e passar aqui, ó, novamente, tá? É mais fácil fazer dessa forma, que como eu tô usando o bagulho, ele é mais durinho, tá? Ó, vai ficar bem amassadinho, mas é assim mesmo, tá, pessoal? Aí volto aqui e coloco o meu cursor aqui dentro. Pessoal, já passei o cursor, agora ele tá aqui, ó, na parte lá de dentro, deixei ele aqui no meio. Agora, nós vamos juntar todas as pontinhas, tá? Ó, todos os pespontos, deixa eu ver se eu... Assim, ó, deixa tudo bem certinho, pesponto com pesponto. E aqui na parte de baixo, nós vamos fazer um pique. Tá? Deixa eu só pegar uma tesourinha. Aqui do outro lado a mesma coisa, junto, puxo e faço o pique. Certo? Então, a gente tem o pique aqui. Agora, a gente abre essa peça. O pique, ó, nós vamos juntar aqui com o meio do nosso zíper, com os dentinhos. Vou colocar uns clipezinhos, ó, estico aqui pro lado. Pessoal, nesse estojo não pode ficar pregas, tá? Então, eu coloco a minha mão aqui por dentro, ó, e puxo bem o tecido. Aqui, ó, do outro lado aqui também. Junto o pique com os dentinhos do zíper. E, ó, eu vou colocar aqui os clipezinhos, tá? Tem que ficar bem retinho aqui do outro lado. A mesma coisa, ó, venho, ajeito, aqui do outro lado também, ele vai dar certinho, vai ficar retinho, e já coloco os clips, certo? Ó, fica assim, tá bom? E agora, nós vamos passar a costura aqui, e eu já volto com vocês. E agora aqui.
Feita essas costuras aqui da lateral, eu já vou aproveitar pra tirar esse excesso aqui de zíper, tá? Pego o isqueiro também, vou selar aqui, ó, essa parte do zíper, pra ele não desfiar, né? Pronto. Feito isso, agora a gente vai fazer as marcações das caixinhas de leite aqui nos quatro cantinhos. Pessoal, aqui já fiz a marcação de 3x3 da nossa caixinha de leite, tá bom? Então, é 3x3 em todos os cantinhos, aqui e aqui. E agora, nós vamos cortar essa caixinha de leite. Vou cortar. Vou finalizando aqui, com muito cuidado, né, gente? Pra gente não cortar mais do que a gente precisa. Pessoal, já cortei todas as caixinhas de leite e ficou assim. Agora, já vou passar um viés aqui nas duas laterais. Aqui e aqui também. E aqui eu tenho um viés cinza, né? Poderia ser bege? Poderia, mas eu não tenho. Então, eu vou cortar um pedacinho e vou passar ele aqui na lateral. Ó, vou costurar ele aqui nessa lateral. Quem quiser, pode fazer do próprio bagum também, que fica até melhor. Ó, visto ele aqui, e eu vou lá passar a costura. Prontinho, pessoal. Já passei aqui, ó, a costura do meu viés. Ah, deixa eu cortar com essa tesourinha aqui. Vou tirar o excesso, que aí fica mais fácil da gente manusear, tá? Ó, já passei o viés nas duas laterais. E agora, nós vamos fechar todas as caixinhas de leite. Antes de fechar, eu vou fazer um pique, ó, nesses cantinhos, tá? Ó, em todos esses cantinhos. Aqui facilita bastante na hora de posicionar o nosso estojo aqui nessa parte, pra não ficar torto, tá bom, pessoal? Ó, estico direitinho. Aqui ficou meio que uma prega, mas eu vou ajeitar aqui. Ó, estico bem. Puxo. Aqui do outro lado a mesma coisa. Prontinho. E agora sim, nós vamos juntar, ó. Eu vou colocar o meu dedo aqui por dentro na parte do tecido. E nós vamos abrir dessa forma, tá? Vamos juntar o pique que fizemos aqui. Vou colocar esses pequenininhos agora, que a gente precisa ajeitar bem direitinho, tá, gente? Que agora não pode mesmo ficar torto. Ó, só vou colocar agora assim e eu já volto ajeitando ele, tá? Observo depois pra onde que o meu zíper tá indo. Quer ver? O meu cursor, desculpa. Ó, aqui, tá? Agora, ó, o meu cursor, ele tá correndo pra cá. Então, é aqui nessas aberturas da caixinha de leite que nós vamos posicionar as nossas alcinhas. Eu vou primeiro passar a costura aqui nas duas laterais, tá? Aqui é onde vai ficar a alça e aqui é onde não vai ficar a alça. Então, aqui eu já vou fechar. Eu dobro dessa forma, ó. Puxo bem aqui e passo a costura. Já passei a costura aqui nessas duas laterais, certo? E aqui é onde a gente vai posicionar a nossa alça. Aqui, pessoal, ó, dá pra ver o tamanho da alça que eu quero. Se eu quero uma alça compridona, eu vou deixar isso aqui na mesma medida. Se eu quero menorzinha, eu vou deixar ela menorzinha, tá bom? Então, eu vou cortar aqui, deixa eu ver uns 7 centímetros, mais ou menos, porque eu não quero ela muito grande não, tá? Então, eu vou deixar ela com, deixa eu ver aqui quanto tem, 17 centímetros, tá? Então, eu vou tirar aqui agora, ó, bem direitinho. Vou passar aqui, ó, minha alcinha aqui pelo lado de dentro, deixa eu ver como que tá mais bonitinho, esse lado aqui. Passo e puxo aqui, ó, pro outro lado, certo? Empurro ela lá pra dentro. Tem que tomar cuidado, pessoal, aqui, pra ela não ficar virada lá dentro, tá bom? Vou ajeitar aqui as caixinhas de leite, pontinha com pontinha. Já arrumei a alça aqui na parte de dentro e agora eu vou passar uma costura nessas duas laterais abertas. Pessoal, já fiz a costura, agora eu vou tirar esse excesso que sobrou aqui, ó. Corto aqui todas as pontinhas de linha também. Vou deixar assim, ó, bem certinho, certo? Agora nós vamos pegar quatro pedacinhos de viés e vamos passar aqui, ó, em todas as laterais. Pessoal, já passei a costura aqui no viés. Agora, eu vou tirar, ó, todas essas quininhas e vou queimar com o isqueiro, porque ele é de poliéster, né? Então, ó, ele derrete e dá pra selar. Esse viés Boneon, que eu gosto de usar, amo usar, é lá da alça de sacola, tá? São do grupo Pantextil. É top demais, gente. E tem uns kitzinhos lá no site, que sai bem baratinho. Vem todos coloridos. Eu amo mesmo, ó. Pronto, viu? Ó, facilita bastante a vida da artesã. E finalizamos aqui a parte do viés. Agora é só desvirar essa peça e vai estar pronta. Abro aqui na parte do zíper e aqui também. Lembre-se que eu estou usando o bagum, então ele vai ficar um pouquinho difícil de desvirar. Vou desvirar e depois eu vou lá no ferro e vou desamassar todas essas pecinhas que eu fiz aqui. Pessoal, abre o estojo depois que vocês desvirarem e ajeita aqui na parte de dentro.
E vai beliscando, ó, de ponta a ponta, de quina a quina. Vocês beliscam assim pra dar esse formato bem quadradinho, tá? E faço exatamente igual em todos os cantinhos. Ó, dobro. Aqui na parte de baixo a mesma coisa, ó. Vai beliscando, tá bom? Pessoal, e finalizamos os nossos estojos. Olha que gracinha, super fácil de fazer, fácil de montar, vai poucos materiais. E olha isso, gente, super espaçoso. Dá para os professores também levar aqui na parte de dentro, como eu fiz impermeável, dá para levar pasta de dente, né? O kit de higiene bucal. Aqui, ó, eu vou colocar minhas canetinhas para vocês verem. Olha o espaço, gente. Demais, né? Cabe bastante coisa e eu acho que é uma ótima opção para os nossos queridos professores. Espero que vocês tenham gostado, não esqueçam de curtir, comentar e compartilhar os vídeos aqui do canal. Um beijo, meus amores, até o próximo!